Entrar ao vivo agora. Ó, já estamos ao vivo. Vamos só testar o som. Ô, galera, dá um ok aí. Boa noite aí, pessoal. Deixa eu só baixar o outro da empresa aqui. Só um minuto. Tá bom aí, João? Tá ouvindo aí? Tá beleza? Ao Bom vivo dia. já? Tá ok, né, pessoal? Já tá falando que tá ok. Tudo ok. Mulita já tá aí. Fala, Mulita. Boa noite. Show de bola. Fala, galera. E aí, galera? Boa noite aí. Igor, é o 52º, né? Eu tô confundindo, é o 52º. Fala, galera. Seja bem-vindo. É o 52º podcast. Mais um podcast aqui diferente. Hoje é bem diferente mesmo, assim. Porque, galera, é o seguinte. Todo mundo já tá vendo o nosso convidado. Normalmente só tem uma câmera aqui, mas a Adriana tá um pouco atrasada. Ela normalmente começa só comigo pra gente fazer aquela surpresinha, mas a maioria que tá aqui já conhece o nosso convidado, né? E é o seguinte, galera, é interessante hoje o podcast. Na verdade, hoje é uma resenha, um bate-papo aqui entre um seguidor do canal, né? Que sempre me apoiou, que ajudou aqui nos últimos meses aqui. O cara sempre teve aqui, deu maior força, fazia um barulho danado e me chamava o dia inteiro. E hoje vai bombar e realmente ajuda a gente sim, pessoas igual o Paulino que vem ajudando aqui nosso podcast aqui. Beleza, galera? Antes de conversar aqui com o nosso grande parceiro Paulino aqui, daqui a pouco eu vou estar apresentando ele direitinho aí. Deixa eu só falar aqui, né? Deixa eu pagar aqui nossos boletos bancários. Vamos agradecer nossos patrocinadores. Nossa primeiro patrocinador, Monumental Translation, na pessoa da Adriana. Adriana que acreditou nesse projeto e vem acreditando já tem um ano e meio já, que a Adriana é a maior patrocinador aqui do nosso podcast. Então tá aí na tela, Monumental Translation, show de bola. É a DW Studio, que é aqui o estúdio do podcast. Você que tá aqui em Toronto, um dia vai vir para cá, vai vir passear, quer alugar o estúdio por um final de semana, quer fazer uma resenha aqui para deixar gravado, porque isso aqui é história, galera. Na verdade, nós estamos deixando aqui a história. Daqui uns anos o Paulino passar 20, 30 anos, vai estar esse vídeo lá e vai falar: caramba, olha lá o que eu fiz. A filha dele já vai estar casada. E vamos sonhar longe e vamos estar todo velhinho lá e vendo esse vídeo aqui e falar: olha lá, cara, o cara falou realmente que isso aqui é história. Estamos deixando história para nós. Então, se você quiser, DW Studio aqui, não é caro, viu, galera? É bem barato o estúdio aqui. Adriana tem preço bom, inclusive a proprietária do estúdio é a dona do Monumental Translation também, que é a Adriana. Drica, DW Studio. E IM Designer, eu acho que faltou letra, não faltou, Jorge? Oi, desculpa, Igor. Faltou a letra aqui do patrocínio. Acho que é esse mesmo, né? Tá certo, Igor? É IM Design, porque eu sempre falo Igor Produções, mas é esse mesmo. É Igor Produções, nosso terceiro patrocinador. JA Detalhes, nosso quarto patrocinador, na pessoa do Jorgeira. Você que quer dar um talento no seu carro, a melhor funilaria do estado do Tocantins, procura aí no Instagram. O homem tá crescendo no Instagram. Já tem vídeo lá de 300 mil K. JA Detalhes. E nosso patrocinador, ES Recruitment. Inclusive, eu lancei um vídeo hoje. Você que tem um nível de inglês 5, CELPIPS ou IELTS nível 5, e tem. Você é profissional do volante nos últimos 5 anos, tem 2 anos de experiência, tem uma vaga lá em Monto, lá, que eles já fazem todos os trâmites aí para você sair do Brasil já com um visto de trabalho. Isso não sou eu que estou oferecendo, é ES Recrutamento, eu só sou um garoto propaganda. E a Star Remitência, você que quer mandar seu dinheiro ou do Brasil para cá, ou do Canadá para o Brasil, você que. É só entrar no Instagram da Star Remitência, entre em contato com o pessoal lá, que eles fazem todo o trâmite, melhor taxa de envio, melhor taxa e tudo. A Drica chegou. Graças a Deus. Então é isso, galera. Star Remitência, a Adriana chegou aqui. Já falamos aqui, Adriana, viu? Dos dois patrocínios. Obrigado. Obrigado. Mas tá ótimo. Galera, então vamos lá. Vamos partir aqui, vamos começar nossa resenha aqui, nosso bate-papo. Como eu falei aqui no começo, nosso parceirão hoje, na nossa resenha aqui, é o Paulino. Paulino, parceirão mesmo lá de São Paulo. Ele chamou eu, começamos a conversar. Ele teve uma estadia, passeou lá nos Estados Unidos, voltou para o Brasil e veio aqui para o Canadá
conhecer, eu falei, e ele tava no Brasil, acho que no último podcast, né, Paulinho? Tava. Nós falamos, velho, vou fazer um podcast com você. É. A gente ia fazer semana passada, mas não deu certo. Eu também não tava muito legal, assim, eu tava meio passando mal, doente, e não deu pra vir, mas hoje deu certo, graças a Deus, e tu tem a hora certa, né? Então, galera, pra quem não conhece, você que tá aí, a maioria que conhece, mas quem não conhece o Paulinho, já estamos com quase 70 pessoas aqui ao vivo, bacana demais. Se compartilhar, dá pra aparecer mais gente aqui. Vamos bater a 100 hoje? Ó, se nós bater 100 pessoas nesse podcast hoje, vai ter pique, surpresa. Eu não ia não, mas eu não tô nem não. Adriana já riu, falou assim que faz. Tô brincando. Mas tem um pique surpresa aí se a gente bater a 100 pessoas. Ih, conversei que é de 86. Vou ficar calado. Mas vai ter um pix, sim. Se nós bater 100 pessoas, vamos fazer um pix aí de R$300 aí. Beleza? Um pix surpresa. Eu acho que até tem esse dinheiro aí já na conta, né, Jorgeira? Dá pra fazer assim, a gente faz ao vivo. Beleza, então, você que tá aí, ó, somos 86 pessoas. Você compartilhar cada pessoa dessa aí, nós vamos passar das 100 pessoas ao vivo hoje. Vamos fazer o negócio ficar bonito. Beleza? Ó, então, como eu tava falando, Paulinho é um seguidor do canal, sempre conversamos, aí nós trocamos ideia, porque todo mundo que me chama ali no Instagram, a maioria, a gente conversa logo é pelo WhatsApp, já conversa com o povo, é tudo. O Paulinho é o seguinte, galera, pra quem não conhece, ele é cabo da PM, da Polícia Militar, ele ainda é da Polícia Militar, né, de São Paulo, né, ele é cabo lá. O cara, além disso, ele é montador de imóveis planejado, o cara, o Instagram dele é massa. Ô Igor, depois você põe o Instagram da... Ixi, já rodei, batemos 101 pessoas. Deu ruim. Vai ter pix. Vai ter pix, né? Vai ter pix, o trem tá feio. Ó, galera, então, é montador de imóveis, ele é pai da Kathleen e esposo da Darli. Falei Darli, certo? Darli. Isso. É Darli ou Darli? Não é Darli, Darli. É Darli, então, é isso. Ô, Paulinho, seja bem-vindo, viu, cara? Obrigado por você ter aceitado o meu humilde convite aí. Não, eu que agradeço aí a oportunidade, Gilson. Fico feliz demais, como a gente tinha comentado, né? Eu fico feliz mesmo por estar aqui essa noite hoje. Top demais. Batemos 113 pessoas. Tá mole pra você, Paulinho? No trem hoje. Já quero agradecer aí já. Já quero agradecer aí todo mundo que tá aí no chat. Convoquei um monte de gente e realmente... Pessoal, vem peso. Veio. Realmente eu fico extremamente agradecido aí com a presença de todo mundo. É, o Givanilson já tá falando, ó. Galera, nós vamos. Como aqui hoje é um bate-papo, né? O Paulinho não mora no Canadá. Na verdade, o Paulinho está aqui a passeio visitando com um projeto de ser caminhoneiro. Ele tá procurando os meios, né? Exatamente. Ele acha que ele vai tirar a carteira dele, tudo dentro da legalidade. Que o que pode. A gente vem falando, ele tá vivendo isso agora, né, Paulinho? Você tá vivendo isso, então. É, vai ser bom que ele vai estar falando um pouco aí do que ele tá vendo aqui do Canadá. Você tem quantos dias aqui já mesmo? 9 dias. 9 dias aí, pô, é passar rápido pra caramba. É passar rápido. 9 dias, parece. Não, acho mais, né? Não, eu cheguei sábado. Tem mais, tem não? Não, vai fazer 15 dia, dias. Fazer 15 depois dias. Da manhã, 3 dias, 3 dias. Eu tô vendo aqui, as contas não fecham não. É, não fecha, não. Lá em casa, tá certo. Já tem mais de semana. Eu almocei no domingo lá, né? Então, já são 13 dias, 13 dias. 13 dias, né? 13 dias, é. É, 13 dias. Então, galera, ele vai estar contando aí um pouquinho dessa história dele de ser policial, desse sonho de largar tudo e vir aqui pro Canadá virar motorista de caminhão. A gente vai estar abordando esse assunto aqui. Deixa eu mandar um abraço pra galera, Paulinho, pra você ver quem tá aqui. É muita gente, não vai dar pra falar todo mundo, já estamos com 160 pessoas, caramba. Ó, então vamos lá, vou começar de baixo pra cima, mas eu vou falando, você vai identificando rapidamente, beleza, pra gente falar. Tá bom. Galera, eu vou tentar falar o nome de todo mundo, beleza? Mas os que a gente não falar no decorrer da resenha, do podcast aqui, a gente vai falar. Quero agradecer o João também, um parceirão meu que tá aqui, viu, João? Obrigado, a segunda vez que o João vem. O João também tá aqui no Canadá, tem quantos dias? 2 meses, João? 1 mês, né? Tá aqui também conhecendo, né, João? Eu vou ainda convidar o João para fazer um podcast. O João é topógrafo aí no Brasil, tá dando uma volta aqui. João é sangue no zóio, hein, galera? Você fora precisa... de série, fora de série. O homem é sangue no oi. Gente boa demais. Ó, então vamos identificando a galera aqui, pra gente tá falando aqui com o pessoal aqui. Vocês vão fazendo as perguntas aí, viu, galera? E a gente vai responder. O Gerson já fez uma pergunta. Faz aí, Gilson, vê quem tá, porque aí eu vou saber quem respondeu aí. Vamos ver quem são meus amigos, né? Vamos ver quem são meus amigos, né? Vamos ver agora, né? Eu, né? É isso mesmo. Ó, então vamos lá, vamos identificando a galera aqui, ó. Milena e J10, boa noite. Jefferson Nunes, Gildásio Gomes da Silva, Andrei Magalhães, Juju e Paps, Marcos Claudino,
Lucas Pereira, Nelson Faustino Rosa. Você conhece esse povo aí? Não, tudo, é polícia aí. Tudo é polícia? A maioria se falou. Hoje não tem bandido não, hein? Hoje não tem hater não, galera. Tiago Bastos, Eli Paixão. Ah, o Eli é o, acho que... Não, Eli Paixão é, trabalha comigo também, no CMM lá. É polícia também. É? É. O Tiago Bastos e Givanilson Valadão. Meu cunhado, eu disse que o Júnior Paulino vai bombar a pessoa online, vai ser o seu parceiro aí. Eu vou trazer ele de co-host mesmo. Já vi. O Luizão tá me abandonando. Ó, Rafael Viana, PM apaixonado por caminhão. Rafael já é seguidor. Nossa, ó. Boa noite, Gilson. Manda um abraço para a PM do Ceará. Boa. Um abraço aí também, né, pra PM do Ceará. Rafael sempre tá junto aí. Irmãos de farda. Nossos irmãos de farda. Parceirão, Rafael sempre tá aqui ajudando. Fabiano Silva, Paulino Show Motomec. RP Mon. É do regimento. Regimento, é? É, regimento. Eu vou identificando aí, galera, que eu fui da polícia, mas eu era da polícia da grade, quando vocês pegavam aí e prendiam eu. Aí eu não entendo muito o linguajar de vocês, não, mas o Paulinho... Eu tô aqui, a camisa do regimento aqui também. Ah, esse aí? É. O Jobber Nikolic. Vamos compartilhar. É o nome mais estranho que já viu, né, não é? É polícia também? Jobber também. É? Jobber Nikolic. Esse moleque é embaçado também. É. Esses caras, meu, esses caras que estão aí, é tudo cara ponta firme, hein? Tudo cabeceira. Tudo. A Josi Paulino. Minha irmã. Sua irmã. É. Rita de Cássio Santos, boa noite, Júnior. Léo Desotti, parceirão meu. Léo é parceirão, tá aqui tirando a carteira de motorista. Tá Lucas solteira, viu? É? Depois ela vai me matar aqui. Tá solteira. A Josi tá solteira? Vamos fazer uma campanha pra Josi casar. Aí ela vai falar assim, eu não quero casar. Quem falou pra vocês que eu quero casar? Muito melhor ser solteiro que casar com... Rolo. A Nicole tá sumida. Será que a Nicole? Não, não acho que não é a Nicole, seguidora nossa. Nicole Valadão. Não, aí é. Lá de Paulo Afonso. É? É. Paulo Afonso. Achei que era uma menina que nós trouxemos aqui no podcast. Chama Nicole. Daqui... É? É, mexe com paisagem. Eu quase não conheço Nicole, então achei que era ela. Marlene Souza. Marlene Souza é minha cunhada. William Valadão, já falamos. Sobrinho. Jocelina Valadão. Irmã. Marli Machado. Amiga. Adriana Desotti, seguidora. Ajudou no parto da minha filha, Marli. É? Ela que tava lá presente. Se não fosse a mulher aí, eu acho que minha filha tinha ficado enganchada, hein? Obrigado, Marli. Fabiano Silva. Darli Nascimento. Fabiano é polícia. É. É no Motomec. Isso. Motomec isso. É o quê? Motomec é motomecanização da polícia, né? Ah, tá. Galera, ó, vocês não saem da live que eu vou fazer um sorteio de R$300. Darli é Darli, é minha esposa. Darli. senhora Darli, desculpa, o Paulinho já tinha falado. Eu vou tentar nem falar, se eu não vou falar a esposa dele, tá? Pra não continuar errando, né? Ó, galera, então vocês continuam na live, que no final dessa live eu vou fazer um sorteio de R$300 aí. Pix aí, patrocínio da Monumental Translation, DW Studios, JA Detalhe, todo mundo aí, a gente... vai patrocinar aí R$300 aí de um Pix hoje aí para fazer... Hoje vale a pena, pô. Batemos recorde hoje, isso é louco. 160 pessoas, né, Adriano? Muito top, né? Muito bom. Parabéns à estrutura do DW Studio, né? Parabéns, uma muito boa bem montado, aqui. Bem arrumado, né, Paulino? Organizado. É melhor aqui ou lá, vendo de lá? O que você achou assim mesmo? Aqui é diferente. É diferente, eu nunca tinha participado de um estúdio, né? Agora que eu tô famoso aí... Tá bom, não, mas aqui é legal, legal mesmo, gostei daqui. Eu vou até printar aqui as 160 pessoas para depois amanhã nós pôrmos lá. Vamos rir para as câmeras, Paulo? Muito bom, sorrir aí. Para essa, para aquela? Pode ser. É para minha, né? É, essa daqui, essa aqui, ó. É, aí, vamos printar para ver o tanto de gente aqui para amanhã a gente postar. Eu acho que eu fiz só apagar meu celular. É, nada. É, tá bom. Ó, então é o seguinte... Vou começar logo com uma pergunta aqui. Galera, vocês vão fazendo pergunta aí, agora a gente já vai começar a respondendo vocês aí, beleza? Então, é uma pergunta que eu quero já direto, vamos fazer polêmica mesmo. Você tá aqui no Canadá, você foi para os Estados Unidos, não foi só à toa, você tá vendo alguma coisa diferente. Sim, sim. Você quer sair da polícia, velho? É isso? Você pode falar isso? Posso. Pretendo, na verdade, né? Essa é a minha intenção, na verdade, de vir ao Canadá, né? Primeiro fui aos Estados Unidos, para ver como era os Estados Unidos, e depois eu pensei, meu, deixa eu ir agora no Canadá, né? Deixa eu ir até o Canadá para eu poder ver como é que se processa lá, apesar de já vir acompanhando o canal, né? Você conversando, nós conversando aí por telefone, mas nada melhor que você vir pessoalmente, né? Como a gente tinha conversado, não, vem conhecer, vem fazer uma viagem exploratória, né? É.
E é bom, né? E é bom que o Canadá, ele permite isso, né? Né? Então eu comecei a analisar algumas coisas e eu vi que por essa permissão aí do Canadá, por exemplo, a questão da habilitação, isso aí é show de bola, né? Para você ter a possibilidade de você, como turista, poder tirar uma habilitação até de um caminhão, até de uma carreta. Então, isso aí é fora de série. Então foi um motivo aí que eu devi ir para cá agora, pro Canadá. Justamente para poder ver essa questão aí. Mas é tipo assim, porque já teve, assim, a gente escuta, né, várias histórias. Eu já tô nessa caminhada aqui de podcast, acho que tá ruim o áudio. Mais perto. Ah, tá. Aí eu também, Drica? Então, é porque eu já tô nessa caminhada de podcast, então eu já conheci várias pessoas, né? Que através de nós chega, escuta o podcast, vê as pessoas sentadas aí, copia e vem pra cá, né? Inclusive, policiais aposentados e tudo. Alguns que realmente... o projeto foi certo, outros não, né? Isso acontece, né? Que cada um aqui vai ter uma história, né? No Canadá, né? Igual eu tive a minha, você tá começando a sua, veio certo, veio tranquilo, em paz. Você veio fazer seu reconhecimento, né? Pra depois você tomar sua atitude, mesmo, porque você tá de licença agora, né? Tá tranquilão, né? Licença. Você não abandonou tudo, falou, vou embora e tchau. Não. Eu tirei uma licença de um ano, que ela pode ser prorrogável por mais um ano, né? Então eu tenho até 2025 aí para ficar afastado da polícia. Ok. Ó, já tem uma pergunta aqui do Givanils. Tem duas para você. Vou começar aqui de cima para não perder. Inclusive foi o Mulita que fez essa pergunta. Apesar de ser muito pouco tempo, eu vou fazer duas, aí você já responde. Que aí a Drica corta a cama para você, que eu preciso dar essa agenda para a Drica escrever um negócio aqui. Então vamos lá. Primeiro, o Cristiano Soares, que é o Mulita, parceirão meu lá de... Rio Grande do Sul. Ele está gostando no Canadá? Gilson, pergunta a ele. E a segunda, para complementar, Givanilson Valadão Júnior, por que você decidiu querer sair do Brasil, meu nobre, além de melhoras financeiras? A primeira pergunta foi se eu estava gostando aqui do Canadá, né? Pelo pouco tempo, não, você já está tendo noção. Já. Eu estou gostando. Eu acredito que aqui realmente é um lugar de oportunidades, né? É lógico que nós precisamos fazer o dever de casa, né? Quando você vem, eu vim passear, né? Vim passear e vim ver realmente como é que funciona aqui o Canadá. Então, mas até agora eu estou gostando. E a questão de sair do Brasil... Fica mais perto do microfone, será? Tá sumindo. Porque nós estamos... Na verdade, galera, nós estamos com um problema no microfone mesmo. Antigamente você podia ir pro lado, falava que ele não desfocava. Agora você tem que falar bem em frente mesmo. Tá até canseiro mesmo. Também. Tá bom. Agora melhorou? Assim tá bom, né? Tá. Então tá bom. Esse aí é ao vivo, né? Ao vivo é assim, tá, gente? Vai falando aí. Achei esse mesmo. Vai falando aí que a gente vai ajustando aqui. Olha lá, o povo tá falando que o Igor, o áudio ainda continua ruim. É isso mesmo? Pode continuar, Júnior. Isso é pelo nordestino, deve ser por isso aí. Isso aí, eu falava isso aí, né? Quando a gente tava em aula na polícia, os caras falavam, não é por isso não, meu. Porque você é nordestino, não. Eu ficava zoando, né? Ô, Júnior, o Rafael Maciel Almeida, esse motorista da polícia é um exemplo. O Canadá recebeu um puta profissional. Pô, Maciel é motorista e mecânico lá no CMM aí. Aproveitando, né, já mandar um abraço aí para todo mundo, né, CMM, Cavalaria, todas as unidades que eu trabalhei, né, que estão aí online, tá? Você tem quanto tempo de polícia, Júnior? 10 anos, na verdade 11, né, fazer agora 11 anos. 11 anos, né? É. É uma caminhada, assim, né? É uma caminhada. Tipo assim, vamos aproveitar que tá esse galerão aqui e vamos discutir um pouco, assim, essa caminhada sua da polícia. É muito complicado mesmo, velho, ser polícia no Brasil. Você acha que é isso que tá cansando? Porque você não é o primeiro, não vai ser o último. Vários policiais me chamam praticamente todo dia e tal, principalmente de São Paulo, cara. Não sei porquê, mas São Paulo é mais... Não sei se é porque é mais policial, né? Frequentemente, né? Mas assim, o que acontece mesmo, assim, cara, nessa profissão de vocês, assim, que eu tinha vontade, algumas vezes na minha vida eu tive vontade de ser policial. Eu acho muito honroso, muito bonita a profissão de policial. O que acontece com vocês, assim,
quer abandonar e vir imigrar, de repente virar motorista aqui? É, na verdade, eu falo que é pela questão, na boa parte no que o Brasil vive hoje, né? Mas também, assim, você vai vendo que você tem oportunidades, e como o policial, ele consegue ter essa oportunidade, tirar o visto, né, tal. Então, eu acredito que essa facilidade aí, de você poder imigrar, eu acredito que isso aí ajuda muito, né? Mas eu, na minha opinião, é isso aí. Mas não é nada, não é nada de... Que eu já ouvi, né, policial. Não, teve um policial aqui, falou a questão de que ele mais ficava chateado no Brasil de ser policial, é a questão do enxugamento de gelo. Essas coisas que vai contrariando isso que nós estávamos falando aqui. Isso aí, ele implica muito, né, na vida do policial. Uhum. Né? Porque, assim, meu, você vê que, infelizmente, a gente realmente está enxugando gelo. E você sente isso aí no dia a dia. Né? Você, como policial, você sente isso aí. Toda a pele ali. Fala, meu, eu prendo um cara hoje e quando é daqui a 2 dias o cara tá solto, pô. Você encontra ele na rua lá, você prendeu o cara tá roubando, você prendeu e infelizmente ele vai estar solto. Isso aí realmente... Desmotiva? Ah, com certeza, né? É. Você desmotiva um pouco com isso aí também. Você acha que hoje o policial assim... É, não vamos generalizar, mas a polícia hoje militar, do que você viveu, os tantos de polícia que está aqui hoje, aqui, deixa eu melhorar aqui a pergunta. Não tem uma felicidade hoje no que faz? Seria isso? Vocês não é feliz hoje em ser um policial? É assim, a polícia, você tem ideia de fora, né? Quando você está fora, que é aquele sonho, aquela parte ali... E existe uma realidade quando você está dentro, né? Que é um pouco diferente daquilo que você imagina, né? Uhum. Né? Muitas coisas e principalmente, meu, questão salarial. Todo mundo sabe, né? Que a polícia, infelizmente, ela não tem um salário que realmente é condizente com o que ela faz. E se cobra muito de uma polícia, cara, que é uma polícia de primeiro mundo, onde o país não tem pessoas de primeiro mundo, né? Uhum. Então, isso é cobrado muito. Você sai da escola, daqui a pouco vai estar um monte de gente querendo me prender aí. Você sai da escola falando assim, os caras saem e falam, meu, não pode fazer nada. Pode fazer nada, você vai preso. Entendeu? Então, é bem complicado essa situação. É complicado mesmo. É, espero que o governador aí consiga dar uma melhorada aí no salário aí. Vai dar certo. Da polícia. É. Ó, o Eduardo de Almeida. Fala, Júnior, beleza? Pensa em aplicar na área de imóveis aí também? Ou foca só no caminhão? Móveis, não é imóveis, tá? De imóveis. Porque você também mexe com móveis planejados. É, o Eduardo trabalhou comigo aí quando eu tava no Brasil também. O Eduardo, ele tá na... Como fugiu agora o nome do país? Austrália, tá na Austrália. Ah, tá na Austrália? Foi pra Austrália, foi recentemente também. Ele me ajudou muito na parte dos móveis lá, tava correndo comigo. A Drica correndo contra o tempo. Cidadã lá desses países, tudo de lá. Ela. É, eu dependendo aqui, Eduardo, dependendo como for a situação, eu acredito que é uma boa também, né? Mas primeiro tem que conhecer, né? Conhecer o nicho, de repente, né? Ver como funciona. Acredito que teria que trabalhar na área primeiro, né? Pra ver como é que funciona todo o processo, para depois sentar alguma coisa nesse sentido. Mas eu gosto de empreender. Eu gosto disso aí também. Top das galáxias, né? Show de bola. Ó, o Jorgeira tá aí. Falei do Jorgeira. Tá aí. Fala, Jorgeira, meu amigo, meu diretor. Nossa, eu fico feliz demais quando vejo suas mensagens, Jorge. Não, é sério mesmo, Jorge. Eu fico feliz mesmo, de coração. Faz falta, cara. Faz falta mesmo. É porque a gente gosta, por isso que eu fico magoado, você entendeu? Eu fico mimimi, eu sou um mimizento. Ó, o Jorgeira tá falando, na minha cidade os policiais são limitados na função. Qualquer vacilo perde a farda e todo o tempo de carreira. Em São Paulo é assim mesmo? E a polícia é assim, né? Quando você trabalha aí na CLT e trabalha em qualquer lugar, você tem um fundo de garantia, né? A polícia não, tem só o fundo que vai levar um chute no traseiro e vai embora. Ah, vocês não têm fundo de garantia? Isso? Pode falar isso? Não? Pode falar que vai levar um chute no traseiro? Pode, só não. É isso aí, ó. A polícia é assim. Todo mundo fala e tal, mas, meu, a polícia é assim. Se for mandado embora,
É, era mão na frente, outra atrás. Não sabe disso, não. E tchau. Mas você sabe que aqui no Canadá aqui, não existe acerto, né? Isso é coisa do Brasil só, né? É, né? É, aqui você pode trabalhar, né, Adriano? Não é isso? Não tô falando besteira, né? Não existe acerto, né? Não é igual no Brasil, aquele negócio de trabalhar, tem esse... É diferente. É, mas é bem mínimo, né? É, aqui não, não é igual, né? De... Não é igual, é bem diferente, né? É, o sistema daqui é bem diferente. Você pode trabalhar 10 anos pra empresa aí, você sai igual, você falou a polícia, com a mão na frente e outra atrás. É. Mas... E talvez nem muito obrigado, né, de repente, né? É. Não, lá também não, às vezes você sai preso, né? Polícia, você corre esse risco aí, né? Tem essa, né? É. Marlon Vinícius Antônio de Mello, excelente motorista, polícia, munqueiro, excelente fabricante de imóveis planejados também. E eu fiquei sabendo também que é padeiro, não? É, confeiteiro, confeiteiro. É confeiteiro, né? É confeiteiro. Confeiteiro. Ó, o Dimas Júnior, camarada da turma de 19 Batalhão, Júnior Baiano. É, o Dimas, ô Dimas. É, Marcos Claudino, no Brasil o ladrão tem mais valor do que o policial. Infelizmente é isso. É verdade. Sandro Manuel Júnior é Flórida. Posso falar? Fábio Pinheiro, sucesso sempre, Paulinho. Excelente profissional em todas as áreas que atuou, tanto na PM quanto no particular. Reis, CMM. Sargento Reis, trabalhei com ele ali na mecânica, passei um ano na mecânica lá. Trabalhei com ele, o Eduardo também, né? A gente trabalhava junto lá na mecânica, pela ordem. Pagã é um parceirão meu, um amigo meu. Gilson, você é muito sentimental. Pagã, meu amigo, eu desejo tudo de melhor pra você, entendeu? Eu sou sentimental, mas nunca fiquei 6 meses comendo pão, entendeu? O Pagã, galera, é um amigão meu, a gente sempre brinca. Pra quem tá vendo aí, ó, MG Pagã, segue o homem lá no Instagram. Pensa num homem polêmico, treteiro. Vai lá no meu Instagram que você vai ver lá e briga com todo mundo, mas pensa num homem do coração bom, mas seguro. Ficou 6 meses no Canadá comendo só pão com manteiga. Givaldo Tavares, aprendi com ele. Ah, é o rapaz. Givaldo Tavares, ele é lá de São Miguel dos Campos. Nós trabalhamos na padaria. Padaria. Olha, ele tá Givaldo. Lá na Austrália mesmo, pô. Não, o Givaldo tá em São Miguel dos Campos. Não, o Gildauzi que tá na Austrália. Não, o Gildauzi não. O Gildauzi tá no CMM. Ô, Gildauzi, você foi pra Austrália? Olha, tá falando aqui, ó. Ó. Gildauzi Gomes da Silva. Nós, policiais, não temos amparo jurídico. Aí depois aqui embaixo, Gildauzi Gomes da Silva, Austrália. O Gildauzi não, mas o Gildauzi não tá na Austrália. Deve ter algum bug aí nesse. Será que deu bug? Ah, não sei, porque o Gildauzi tá no CMM. Ele é um motoqueiro lá do CMM, o Gildauzi. Ah, tá. É muito, muito bom motoqueiro. Rapaz, você sabe que lá em Goiás, lá, o cara que ensina a polícia lá, que é a Giro, lá em Goiânia, a polícia de moto chama Giro, né? Falando vocês aí, galera. Não sei se é em São Paulo, é também a mesma coisa. Lá quem ensina a polícia lá, antigamente ensinava, era o cara que mais dava fuga na polícia, que chama Marcos Doideira. Sim. Fazia show de acrobacia, dava de uma roda, dava pinote na polícia. Ah, isso aí pede pro Gildauzi, mas é longe. Gildauzi, Rafi Maria. Melhor motoqueiro aí, pode perguntar aí no podcast aí, ó, se não é o melhor motoqueiro que o CMM tem. Meu, o moleque é embaçado. Ó, o Paulinho, deixa eu falar, o Paulinho tem a gente... Tá. Ah, galera, eu queria perguntar o Paulinho também, que eu esqueci, a gente não falou aqui, a galera concorda aí, todo mundo tá aqui, os policiais aqui. Como eu falei, galera, hoje aqui é mais um bate-papo, tá, entre amigos, é um cara que me ajudou aí na internet, veio pra cá e o Marcos... É, tá ajudando ele aqui, que lá na casa dele, tá ficando aqui um tempo aqui. É, e aí a gente vem conversando, né, e falou, vamos fazer o podcast. Então vocês não tá vendo assim muita coisa do Canadá, muita coisa que vocês estão acostumados, porque hoje é um bate-papo aqui mais entre duas pessoas, amigos que estão se conhecendo aqui. Beleza? A gente só conhecer pela internet. Coisas boas que a internet dá. A internet dá muita pancada, mas tem muita coisa também bacana, né? É. Quem imaginou... ele tava, o Paulinho tava, pô, tava em São Paulo semana passada, sem brincadeira, no último podcast, nós brincando ainda. Será que você vai vir aqui mesmo? É. O rapaz falou, né, que nós ia bater o recorde aqui, quase batemos. Eu acho que batemos o recorde depois do Rony Fly. Batemos. É nada. Eu acho que batemos. Não. Porque tem os. Do Major, eu lembro que passamos 170 pessoas. Teve uma hora aqui que eu vi, deu 181. Eu acho que depois do Rony Fly, que foi um. O podcast da tipo,
cara é YouTube. É o cara YouTube. Mais, né, então. É. Hoje eu acho que batemos recorde de 100. É, então, meus irmãos de farda aí, ó. Meus amigos e minha família aí, todo mundo de parabéns. Fora os outros convidados, né, que estão aí também. Muito obrigado aí. Ô, Paulino. É, qual que é a sua patente lá no Brasil? Você é o que, qual é o seu cargo assim no Brasil? Eu sou delegado, eu era delegado da rota lá. Delegado do quê? Delegado da rota. É zoeira isso aí. Existe esse delegado da rota? Não, não. Tá brincando? É, né? É uma coisa que a gente brinca lá. E a gente fala que... Quando eu vou no Nordeste, eu falo que eu sou delegado da rota. Tá. É só zoeira, sabe? É a zoeirinha que a gente brinca lá. Delegado é Polícia Civil, né? Aí dá essa mistura aí. O cara fala, ei, meu, eu conheço lá um cara, conheço, tem um amigo meu que trabalha lá na polícia, é delegado da rota. Aí eu aproveitei pra falar que é delegado da rota. É porque nós estamos ao vivo mesmo aqui. O que aconteceu? O microfone, Igor? Isso é meu, é outro meu. É meu. É porque nós estamos, acho que estamos com problema. Será que nós estamos com problema de áudio? Entra aí, Igor. Descobri quem é. Acho que eu entrei nesse negócio que você mandou aí, Igor, o link. Parou aí? Aconteceu alguma coisa? Não, é porque a gente tá vendo algum teste aqui, acho que é do sorteio, acho que é isso mesmo. Eu entrei, fala pra ele que eu entrei, Drica. Tá aqui. Então é isso aí, né? Então vamos para mais perguntas, vamos conversar com a galera, que hoje é o dia da galera. Maria Luana Ferreira, Deus abençoe, Júnior, que Deus abençoe você, a Darly, tá muito orgulhosa de você, a Kathleen tá morrendo de saudades, Deus abençoe muito, família abençoada. A Kathleen, minha filha, tinha 4 anos. Kathleen? Fiz uma surpresa para ela quando eu fui para os Estados Unidos, né? Aí quando eu voltei no dia do aniversário dela. Ela nem, ninguém sabia que eu tava voltando. Aí fiz uma surpresa pra ela lá. É mesmo? Foi legal. Bacana isso. Legal. Ela ficou paralisada assim, ó. Tipo, você chegou assim na hora? É. Cheguei num carro com um camarada meu, dentro do porta-mala, dentro do carro dele, e o camarada meu... Mas tava rolando uma festinha? É. Olha, cara. Aí chamou, convidou, né, pra ela. Ó, vem aqui que eu tenho um presente pra você. Também youtuberzinho. Vai acabar virando youtuber aqui nesse Canadá também, tá vendo? Aí pegou e... Quando ela abriu o porta-malas, eu tava lá dentro. Aí minha filha ficou estagnada assim, ó. É, que da hora. Uai, você quer dar os parabéns ou infartar a filha? Minha esposa chorando porque tava com saudade. Mas ela sabia? Sua esposa não, sabia. Não sabia não. Ah, sua esposa não sabia também? Ninguém sabia, é. Tipo, mas nem sabia. Eu sabia. Ah, não, brincadeira, zoeira. Ó, galera, estamos 176 pessoas, vamos compartilhar aí, vamos bater 200 aí. Pessoas. Bate 200. Se nós bater as 200 pessoas, o Paulinho vai ficar muito feliz. Não, eu vou fazer um Pix de 300 também aí. Vai? Vou. Se bater 200 aí, eu faço Pix de 300 aí. Da jogada. É sério? Se bater 200 aí, eu faço Pix. Galera, então vamos lá, presta atenção. O podcast doou já 300, tá amarrado. Tá amarrado. É. Então, o Paulino falou assim, nós bater as 200, ele vai fazer mais 300, um pix aqui. Então, a pergunta dos 300, a primeira, eu já tenho, tá guardadinha. Daqui a pouco nós vamos falar ela. Entendeu? Nós já estamos com... Nossa, tá passando rápido. Nós vamos ter que acelerar o podcast. Já estamos com quase uma hora, daqui a 40 minutos já de podcast. Então, se você compartilhar, ajudar, nós falta 25 pessoas. A gente bater as 200, vai ter mais R$300. Então, quer dizer, vai ter uma segunda chance. Certo? E normalmente, ó, já, os números estão crescendo, então vai ser bacana, muito top isso aí, massa, gostei, aí sim, bebê. Então se nós bater as 200, então é fácil, ó, estamos com 180, se 20 pessoas aqui pegar e compartilhar isso aqui, fala, vai lá meu filho, entra, vamos lá, vamos compartilhar isso aqui, vamos ganhar 300, ó, 300 já dá uma feira, né? É, não, e os caras com certeza vão bater, porque os caras vão querer arrancar esse meu dinheiro aí de todo jeito. É, eu acho que agora todo jeito vai sair esse dinheiro, né? Pois é. Rapaziada, o áudio de vocês não tá bom. É, nada. Eita. Vê se melhorou agora. Esse microfone danado, senhor. Boa sorte, Júnior. Deus te abençoe muito. Walter Duarte, eu acho que é isso. Duarte. Tá cortando mesmo. Eita, melhorou não? Vai dar certo, senhores. Pera aí, galera, porque nós estamos ao vivo, estamos problemas técnicos. Ajustando aí. Aproveitando aí, uma coisa muito importante aqui. Importante, mas demais. É sempre falado, né, no podcast aí. Mas, meu, o inglês. Opa! O inglês, ele é fundamental.
Eita, esse é. É, no inglês é fundamental. Antes, quando eu comecei o podcast, eu falava muito de mim, eu, sim, Gilson, porque eu não tenho inglês bom. Sim. Mas eu dei um pouco de, não vou dizer sorte, necessidade da empresa na época pegou eu. Sim. Por eu ter falado isso na internet, ó, aí... rapaz, deu ruim. Porque teve gente que veio através desse podcast falando da minha história. Certo. O cara tirou a carteira, tirou tudo, mas não conseguiu o trabalho. É. Aí a conta caiu no quem? Eu sei. No YouTube, né? Que é o YouTube que tá falando. Então... Só um pouquinho. Muita coisa que tem que fazer é só para vocês falarem um pouquinho mais alto. Parece que estão falando baixo, os dois. Nossa, eu tô até rouco. E um bater na mesa. Tá escutando tudo? Dá um eco na mesa aí. É porque empolgado. É porque a gente tá empolgado hoje. É, negócio... Eu sou ignorante, não, né? Vou colocar o aparelho no centro da mesa, Gilson. Qual? O celular aquele, no centro da mesa. Esse aqui? É, o outro. Ah, tá. Tá escutando pelo celular? Uai. Então. Tá melhor. Acabou o problema? Áudio ok. Áudio ok, então vambora. Fala o Instagram para acompanhar o processo. Tiago, qual que é o seu Instagram, Júnior? O meu Instagram? É. Põe aí, Igor, na tela o Instagram dele e aqui também no, no, nos comentários aqui. E a gente vai lá e segue o Júnior lá. O Júnior tem um... Só que é o Instagram dele profissional, viu, galera? Ele não tem Instagram. Não, só profissional, só dos móveis. O Molida tá certo, temos 177 pessoas, só tem 29 likes. Você que... Ah, galera, deixa eu aproveitar, deixa o seu like aí, é muito importante, ó, uma live dessa, uma live... É, vou falar pra vocês a verdade, galera, essa live no YouTube no Canadá é porque vocês, assim, às vezes não acompanham muito outros youtubers, não desmerecendo ninguém, não é isso que eu quero chegar, mas é uma live muito forte, é uma live muito expressiva para Canadá, tá? Para projetos Canadá. Então, se você, a gente tem 180 pessoas, deixa seu like, você que está aqui nessa live, se inscreve no canal, é muito importante para ajudar o projeto aqui do Goiano Caminhoneiro, para a gente continuar essa lida aí, beleza? Estamos com 180 pessoas, se bater 200, vai ter dois PIX de 300. Não, um de 300 já está confirmado e mais um. Então, vai ser R$600 hoje de PIX aqui. William Valadão Júnior. Qual a maior diferença você sentiu nas dinâmicas sociais dos Estados Unidos e do Canadá em comparação com o Brasil? O Igor Sábio, meu sobrinho, ele está fazendo história, então está procurando saber de dinâmicas sociais. Ele está fazendo? Foi uma pergunta e eu não saberia responder, porque eu não sei nem o que é isso de dinâmica social. A questão da parte... Dos Estados Unidos, onde eu fiquei lá, era uma ilha, né? Então ela é um pouco singular. Eu não tenho como falar uma coisa muito abrangente, né? Eu estava meio que resumido em um lugar, né? Uma ilha chamada Nantucket. Então não tem como fazer uma comparação dos Estados Unidos. Pra você ter uma ideia, nessa ilha, não tem nem semáforo. Não existe semáforo. Todo mundo é no stop lá, para, é tranquilo. Então eu não vou ter uma gama de conhecimentos para poder falar dos Estados Unidos. E o Canadá, pouco tempo, né? Aqui, para poder fazer esse tipo de comparação aí. Foi uma excelente pergunta aí do William Gustavo, mas eu não tenho uma propriedade para poder responder pelo tempo, né? E pelo local que eu fiquei. Nos Estados Unidos até daria, mas o local que eu fiquei lá é um pouco diferenciado, todo mundo fala. A ilha ela é diferenciada por conta disso. Então eu não vou ter essa propriedade para dar essa resposta aí, querido. Tá legal o áudio, Igor. Vamos voltar para os microfones, Igor. Ficou pior agora. Vamos voltar para os microfones. Mas a gente... Não tem como deixar tudo, né? Ó, batemos 200, viu? Rodou, tá? Bateu 200? 204. Eu falei que os caras iam querer tomar esses R$300 mil aí, hein? Esses caras são... Eu não ia falar uma palavra, mas não dá nem pra falar. Esses caras são embaçados, hein, meu? Muito obrigado aí, senhoras e senhores. Muito 204 obrigado. Pessoas, viu? Você bateu o recorde, viu, bebê? Tô feliz, eu tô feliz. Você bateu o recorde aqui do podcast dos convidados. Os
convidados. After Honey Fly, né, Drica? Mas aquele dia lá foi um dia especial. É totalmente diferente, foi, né? Totalmente diferente. O cara é youtuber gigante. É. E o povo tava esperando ele, que tava longe das redes sociais. E o cara inteligente, não, o Rony é diferenciado. Eu vi o podcast. Você viu? Você tá doido. Você tem... O negócio, o bambu gemeu. Como é que tá o áudio aí? 210 pessoas. Tá. Talvez eu tenha que falar mais alto. Vê se eu falando mais alto aí consegue ficar melhor. Sim, hoje não tá... Deve ser porque eu sou nordestino, deve ser por isso. Será que não é preconceito no microfone? Agora sim, o pessoal tá falando que agora voltou. Ah, voltou? Tá bom o microfone. Achou muito melhor, né? É. Então, beleza, 216 pessoas, isso não vai parar de crescer. Você tá doido, tô feliz demais. Feliz, boa. Obrigado todo mundo, obrigado Jorgeira, obrigado Igor, Adriana. Olha aí, ó, isso é tudo... merecimento da nossa luta, de nós ter acertado a mão do nosso convidado, de estar sempre interagindo com todo mundo, porque, se fosse assim, falar, qual que era o interesse dele e o Paulinho fazer alguma conexão? Zero, nenhuma, ele tá lá do outro lado e tal, mas eu sempre, acho que eu sempre te atendi bem, né? Você sempre foi, foi bem atendido. Só aqui que não tá muito, né? É nada, tá. O cara me liga, tá, onde você tá? Caminhão, Trabalhando, né? Não tem como ser diferente, né? Todo mundo trabalhando, então não... Só não eu, né? Só não eu não tô trabalhando não, tá? O Givanilson tá aqui, ó. Eu falei a vocês, Jesus, que o Júnior ia bater o recorde. Eu quero ganhar, mas vou torcer também pelas pessoas que eu convidei. Galera, como nós batemos, e a gente já tá com quase uma hora de podcast, eu vou fazer... Zarilo Neto, meu parceiro, grande Zarilo. Galera, tô empolgadíssimo, estou arrepiando aqui. Zarilo Neto, para quem não conhece, você que tá aqui no canal também, um cara especialista aqui na área de estudo aqui, de cursos de inglês. Então, um parceiro meu, a gente tá junto aí, fiz um vídeo com ele, o Zarilo, é um cara muito inteligente, o nicho dele é muito bacana, então vai lá no Instagram, aqui no próprio YouTube e segue ele. Zarilo Neto, parceirão meu, tem muitos vídeos lá bem bacana, o cara é 100%, o Zarilo sabe que é um parceirão meu, um cara que eu respeito muito. Paloma Lacerda, boa noite. Jéssica Cabelos, boa noite, Jéssica. O Jackson tá aí na área. O Jackson, nós estávamos com ele agora, não. Maciel, manda mensagens aí. Eu vim no Brás. Meu marido me obrigou a entrar para bater os 200. Brincadeira. Que isso, fala que não. Quem foi que falou? Eu vim do Brás. Quem foi que falou aí? Quem é seu esposo? Ou eu vim no Brás? Maria Luana, manda um alô pra Karina. Alô, Karina. Washington Andrade, eu serei o próximo. Romy Antunes, Nicole, que é embaçado mesmo. Esse 90 é do... Não entendi, que não deu pra ler. Nicolique, ele tá falando do Nicolique aí. Antunes tá falando do Nicolique, Ó, então, galera, a dinâmica do sorteio, vamos fazer o primeiro sorteio pra nós brincar com vocês aqui um pouco. Aí depois nós conversamos mais um pouco e no final a gente faz o último sorteio, beleza? É muito simples. Eu vou fazer uma charada e aí vocês vão falando aleatoriamente. O Igor e o Jorge já sabem a resposta, que são os editores. É o seguinte, deixa eu explicar bem explicadinho. Vou explicar com calma. Vou beber uma água aqui, assustar aqui o figo. Pera aí. É o seguinte, tem um delay. Tem um delay pro Brasil. Aqui nós temos gente de toda parte do Brasil hoje. Até do Japão. Então a gente tem um delay. Vai valer o que o Igor... Ou o primeiro que o editor vê lá no vídeo e o Jorge, o que eles decidirem. Por exemplo, vou fazer uma pergunta, como é que é o nome do nosso convidado? Daí quem falar Paulino, acertou. Eu sei. Só que o que acertar, de repente você achar que você é o primeiro, você tem que esperar, porque vai ser verificado quem é o primeiro pro estúdio. Porque para você, às vezes você é o primeiro, mas a outra pessoa já respondeu na sua frente. Então tem um delay. Então vai valer, vai ser printado, vai ser mostrado aqui ao vivo. O Igor vai mostrar quem foi o sorteado. Beleza? Já caiu muito, fomos para 187, mas batemos. O importante é isso que está printado. Fala, mamão. Então vamos lá. E a dinâmica é essa. Eu vou fazer, se vocês não acertar, eu vou dando dicas. É muito simples. É fácil acertar. E o Igor, não é que o Igor falar, saiu o ganhador. Aí passa um pouco, nós vamos conversando e o Igor vai falar para a gente quem que é o ganhador. E aí a gente vai fazer o Pix. Vai entrar em contato comigo.
ou lá no meu Instagram, como é que faz? Não, tem que ser com o Jorge. O Jorgeiro tá aí? Ou ele saiu? Tinha que ser com o Jorge, que o Jorge já paga na hora. Enquanto nós tava conversando aqui, pra toca. Então vamos lá. Ó, sorteio. É, valendo. Primeiro é só esse mesmo, né? Só essa. Só o. Tá. Então é. É, a charada é um filme. Já é, né? Um filme, né? Então, Jorgeira, eu passo o Pix pra você, você paga, tá? Eu já chutaria um aqui. Eu posso. Eu posso chutar o nome do filme? Eu ganho também, não? Não. Você viu aqui o papel. Não, não vi, não. Não, não vi, não. Mas eu chutaria um filme. Eu chutaria um. Eu de lá. É, você já sabe, né? É, eu arriscaria. Olha que você vê que loucura. É. Agora tem gente que vai colocar Ceará, Goiânia, um pouco é doido. Eu arriscaria um filme. Olha, Tropa de Elite, mas não é. Não é. Alto da Compadecida também não é, não. Vai falando aí, galera. Tem um delayzinho aí, mas na hora que sair. Já pensou se sair? Ah, não acredito, não, mas. Mas pode ser, né? O filme é difícil. Adriana que escolheu. Sim, falar o filme, tem um milhão de filmes, né? Na que der a primeira dica. O Léo Desotti falou A Freira, Irmã do Padre. Não é, Léo. Saiu? Saiu mesmo? Saiu? É? Caminhoneiro no Canadá. Esse é um filme muito ruim. Saiu não, hein? Não tem lógica, não. Já saiu? Tá monitorando ali, né? Sabe já. Ué, mas... O que é isso? Um trem difícil de jeito. Não, não é possível. Vai, já ganhou já Pix aqui, nossa. Já ganhou Pix aqui. É, tá atento, né? Porra, que a polícia vem aí. Ô, Paulino. Já saiu, galera. Só um minutinho aí que já saiu. Vamos, Drico, vamos fazer o outro então. Nós já parte pra cima. É, vou começando aqui um pouquinho. Enquanto você já bola aí, já passa pro Igor. É, bola já. Já saiu, viu, galera? Só um minuto que já saiu já. Olha lá, Rock Balboa. O Alessandro Lutino acertou. Tá aí na tela, Rock Balboa. Como é que você acertou, meu filho? Meu Deus do céu. Eu, na hora que eu vi, eu falei, ninguém vai acertar. Caso do caminhão, né? Filme, velho. Mas ele não é caminhoneiro? Ele não é caminhoneiro, não. É seguidor meu das ativas. Não, o Rock Balboa. É o Rock Balboa. O Rock Balboa. É, mano, dirige o caminhão. Ele é Rock Balboa, acertou. É, então. O Alessandro Lutino acertou. Mas eu não chutaria ele, não. Eu chutaria o Tropa de Elite. Tropa de Elite saiu 5 na hora. É, eu já... É. Não, pode ser um pouco mais difícil. É muito fácil aí. Não deu nem pra me dar dica. É, não... Foi meio sem graça, pra falar a minha verdade, viu? Quantos pau faz uma canoa aí, pronto. Aí, nossa, quero ver se dá, né? Um trezentinho fácil demais aí. Você tá doido aí. Ah, mas não era... Pera aí, galera, que ainda vai ter mais chance. Ó, o Jorge já mandou aqui o print. O Jorge, tem como você mandar no da empresa? Porque não tem como eu abrir aqui, não. Merecedor, isso mesmo, Jorgeiro. O Alessandro acertou, sim, de bucha. E eu vou falar, cara, Alessandro, né? Você foi muito certeiro, porque na hora que a Adriana me deu aqui o papel, aí falou filme, né? O nome, pá. Aí segunda dica, Silvestre Stallone. Aí depois a terceira dica é ser caminhão. É, Silvestre Stallone... Né? Então, eu assim, acho que já iriam acertar, né? Já iriam acertar já. Se falar Silvestre Stallone... Ah, né? aí sim, aí associaria. E o Alessandro, realmente, ele sempre está participando. Muito obrigado, meu Alessandro. Assim que terminar aqui, eu já faço. O Alessandro, eu tenho o WhatsApp dele, já pago você, tá? Agora, o do segundo aqui, o Paulino, na hora que terminar, galera, o segundo, o Paulino vai transferir para o Jorge, e aí o Jorge é o diretor aqui de pagamento. Todo mundo já sabe como que nossa... Esse meu celular tá carregado aí, esse outro aí, tem como ver. Não, tá caiu. Carregando um pouco? Mas caiu, mas voltou. Tá carregando? Pronto, é com isso aí que eu vou fazer o Pix. Passou em rapaz ao vivo aqui. A pessoa, se for conhecido, você passa. Se for conhecido, já. Se for conhecido, eu consigo fazer. É, mas rapaz ao vivo aqui agora pra vocês verem que o negócio nosso aqui... É bem sério mesmo, a gente brinca muito esse Pix aí, tinha tempo que a gente não fazia. Mas eu mesmo, hoje eu dei uma empolgada mesmo, achei muito bacana, tô muito feliz mesmo, quero te agradecer de novo, velho. Que bom, que impactante. Bom. E eu te liguei cedo, hein, falei, você não tava muito afim de fazer. Não. É porque eu tava fazendo outras coisas, né, você achou que eu não tava, eu já tinha divulgado pra todo mundo, né. É porque você sumiu, velho. Não, o homem tá com mimimi já. Não, você é doido, pô. O homem é selva, velho. Não, é selva, pô, eu tenho a agradecer só, você é doido.
Paulino, mas aí desse, esses poucos dias aqui que você está aqui no Toronto, que você já viu chuva, já viu sol, você só não viu. Na neve é capaz que você não vai ver, não. É, aqui, só nos Estados Unidos. Você viu neve lá, vi, né? Vi. Mas assim, lá no Brasil você tem seu carro, né? Sim, claro, né? Sim. Mas você andou já de transporte já. Lá? Não. Já andei. Você está andando agora de transporte público aqui, né? Transporte público, é. O que você está achando do transporte público aqui? De verdade, assim, em comparação. Não, o transporte público aqui, eu gostei na parte do seguinte, na eficiência dele. De rapidez? Não é que é tão rápido, né? Funciona. Porque, funciona. A parte aqui de Toronto, ao menos para onde eu quis vir, funcionou de boa. E tem um cartão aqui, que tipo assim, você paga... acho que você não sabe porque você não anda de ônibus. Você paga lá, né, com esse cartão, presto. E aí você tem um prazo de 2 horas para você andar no que você quiser. Tipo assim, você pode andar de metrô, pode andar de ônibus, só pagou aquela tarifa. Passou das 2 horas, se você for andar de novo, aí você paga mais. Mas é isso aí, é 3,45, se eu não me engano. Achei bacana isso aí, porque às vezes eu preciso pegar 3 ônibus de onde eu tô lá, né, de Scarborough, pra poder chegar aqui. Então, 3 ônibus, meu, imagina. Cada uma passagem. E no cartão não. Dependendo, dá pra você ir e voltar e você não vai pagar só uma tarifa. Então eu achei legal isso aqui. Só que eu vi que aqui os ônibus é chinês. É muito, muito chinês. Indiano. E acho que é africano, né? Mas, rapaz, chinês e indiano aqui... Eles comandam aqui. Eu falei, meu, será que eu tô no Canadá mesmo ou onde é que eu tô? Na verdade, Toronto, você vai acostumando, você vai ver canadense, assim, quando a pessoa imagina canadense, loiro, branco, não é discriminação, não é raça, não é nada, tô falando assim, mas imaginar... A característica física, exatamente. Eles são assim, né? O que veio lá 100 anos atrás. Sim. Mas você vai achar só nos interiores mais. Aqui em Toronto é a cidade que tem maior mixinização do planeta. Pra você ter uma ideia, são falados mais de 153 línguas em Toronto. Pra tirar a habilitação, lá são 100 idiomas que é permitido você tirar a habilitação. Ah, tem isso. Tem 100 idiomas. Fala pra galera aí, tem português? Tem português. Pra tirar a carteira aqui? Tem português, português. É de Portugal, mas dá pra entender. Mas tem uma lá na college que tem o português do Brasil. Do Brasil? Tem. Ah, tá. Eu fiz, eu já dei andamento aí nessa parte, né? E tirei a G1. Já passei no teste, né? Agora, tirando a G2. Isso aí porque, mesmo como turista, e se você quiser galgar alguma coisa e girar carteira de caminhão, esses são os primeiros passos, né? Então... Mas assim, e um ponto negativo que você achou assim no pouco tempo, assim, que você falou, isso eu não achei legal. Pior que eu não consegui ainda. Eu não sei se eu tô na fase da lua de mel. Do lugar. Até um buraco é bom. Então eu não sei ainda o que eu posso falar assim, que é. Ah, não, tem. Eu posso falar. Tem um negócio no lugar. Muito maconheiro aqui. O que? Pim! Põe o pim! O cheiro, rapaz! É porque aqui é igual cerveja, aqui tem. Não, é permitido, né? Então, tipo assim. Não tô acostumado com isso aí, né? Não tô acostumado. No Brasil é descriminalizado, né? No Brasil é considerado uma droga, né? Aqui já não é mais. Lá, né? No Brasil, o policial vê um cara fumando. O negócio não, no Brasil, no Brasil já tá meio que não dá nada também, né? Você leva o cara pra lá, mas dá cadeia se o cara... só de tá fumando. Não, mas vai só constar lá que ele é usuário, né? Ah. É, aqui, mas... aqui é liberado mesmo. Não, e aí assim, você tá no ônibus, você o cheiro, um monte de gente já chega empreguinho, né, na roupa, então isso aí eu achei que é um ponto que eu gostei, não, assim, nessa parte aí. Pra quem não gosta, Pra quem não gosta. É igual também o cigarro também. É, às vezes mesma preguina coisa, na roupa, né? Tal, não sei o que. Nossa, fuma, é bom, né? Esse dia eu fui pro Brasil, aluguei minha caminhonete. Eu nunca tinha feito isso. Mas eu tava apertado, mas eu vou alugar essa caminhonete, vou ficar estranho parado lá dentro de casa. Aluguei pra um cara aí. Tava de loucura, nunca conheci. Eu tenho que falar pra câmera, né? Não, essa você pode olhar pra mim, que ainda vão parecer bonito ali, ó. Aí eu aluguei essa caminhonete pescar, mas moço. Aí tem jeito. Aí esse cara, moço, fumava. Não tem jeito, não. Essa caminhonete tá fedendo cigarro até hoje.
Mas é, ela impregna em tudo. Impregna em tudo. Então, essa é a parte que eu achei. E aqui não tá discriminando ninguém que fuma, não. Não, cada um, meu, pode fazer o que quiser da sua vida, né? Pode usar, pode fumar, desfumar. Ixi, meu. Fuma um cachinho da paz aí de boa. Fabiano Silva colocou lá. Olha, mas como posso terminar depois da. Dá o pi, eu acho que o canal vai dar ruim. Mas não sei se pode falar essa palavra. Mas, por que não pode? Se é livre. Não, acho que é por causa que eu pode colocar como discriminação, né? Sei lá. Não é melhor nem falar. Não vamos falar não. Mas Sandro Manuel Francisco da Silva. Aqui no Brasil é dois tapas na cara e um pé na bunda. Boa, Sandro. Pronto, Drica? Sadão. Galera, então é o seguinte. A gente normalmente o podcast é uma horinha. Então esse sorteio aqui agora ele vai ser um pouquinho mais complicado. Capital de um país. Então daqui a pouco eu vou pôr aí pra vocês, eu acho que eu já até falei aqui, mas é o seguinte, então pra gente terminar daqui a pouco o podcast, estamos com 1h10 de podcast, normalmente o podcast é 1 hora e tal, dia de semana assim, mas como tem muita gente, a gente vai estender mais 20 minutinhos, e dentro desses 20 minutinhos, quando eu vou batendo mais um papo aqui, o Igor vai ficando preparado e vou lançar aqui valendo mais R$300, patrocínio Paulino Polícia, aonde bandido não tem vez, entendeu? O couro, o cacete, até falar isso até no YouTube acho que dá problema. Não dá pra falar mais nada, né? Não dá pra falar nada. Tá complicado. É. Eu acho que meu irmão tá na live também, eu falei, né? Meu irmão é polícia lá em Sergipe. Manda um abraço pro seu irmão. Também tá. Lá de Sergipe, qual é o nome do seu irmão mesmo? Giovanni, ele tava. Ah, ele tava aqui. Guarinha, ele falou alguma coisa aqui mesmo. Mas é porque hoje tá missão. Muito, né? Muito. É. Então, na verdade, minha família toda tá. Acredito que minha família praticamente toda tá em peso aí. Ó, o Rafael Maciel. Amanhã tem Cumus. Cumus versus academia às 6 horas no Volare. Quer fazer, Paulino? Ah, não dá, Maciel. Tô longe, hein? Pergunta o Paulino se ele quer fazer uma dobra amanhã. Eita! Ah, ele mesmo. A dobra é tipo ficar 24 horas. Dobrar o serviço, é. Dobra o serviço. Mata o peão, né? Você tá doido. Às vezes é necessário, né? Manda abraços para o motorista de Cipó. Um abraço para os motoristas de Cipó. Quem falou isso aí? Quem falou foi o Anderson Leite Cavalcante. Esse Leite aí. É brincadeira, é dele, né? É um enraivado lá, desse tamanho assim. Cadê a câmera nessa aqui, né? Desse tamanho assim. Brabo que só. Brabo demais. É um pinte, né? Pinte é bom mesmo. Os pinte é bom mesmo. É brabo. Manda um abraço pro Ítalo Paulino. É, meu sobrinho. Sandro Manuel. Júnior Paulino, delegado da rota e aprendiz de cangaceiro. Boa, Sadão. William Santos, abraço, Sardinha. Sardinha, é isso aí. Os caras chamam lá na chama os motoristas de Sardinha. Geralmente o segundo de choque. Ixi, eu não posso falar isso aqui, não. Será que você quer pegadinha? Quem falou isso aí? Givaldo Tavares. J.R. Navara. Ah, o Givaldo. O Givaldo, é porque o Givaldo, quando na época da padaria... A gente, traz o nome dele, Givaldo. Aí tinha um time lá chamado Chivas de Guadalajara. E aí eu ficava zoando com ele por causa do nome dele, né? E aí um outro não entendia porque eu falava assim, ó. Chivas de Guadalajara, Chivas de Guadalajara. Aí o outro pegava e falava, Givaldo na... O outro menino falava, não entendia, era a resenha da padaria lá, nossa lá. Ó, então vamos lá. Tempos. Manda um abraço pro Mototáxi de Palmas, Veraílson. Um abraço, Veraílson. Abraço, era isso. William Santos pergunta a história de Sardinha. É longa a história? A história de Sardinha é longa. Vamos deixar pro próximo? Vamos deixar pro próximo, depois a gente vai falar aí. Felipe Ferraz, manda um abraço para os amendoins do 2 de choque. Segundo de choque. O que que é o amendoim? O que é isso? Isso aí é treta dos caras. Os caras chamam a gente de Sardinha e os caras colocam amendoim nos bancos deles aí. É ruim. É ruim? É, o Ferraz, quando for lá no segundo de choque, acho que vai apanhar, né, meu? Ah, não pode bater mais, né? Agora ninguém pode apanhar mais, ninguém pode bater mais. Não pode mais nada. Nossa, aí que a Jéssica Ferreira.
Giovanni é o PM mais bonito do planeta. Isso é. É a esposa, né? É a esposa dele. Só pode ser a esposa dele. Porque também, se não fosse esposa dele, ela mesmo mataria. Acho que ela mesmo vai matar essa Jéssica aí. Ela mesmo pode querer. É. É. Jailson Paulino. Meu irmão. Boa noite, Júnior. E ao Gilson. O Jailson que está falando. Manda um abraço para todo mundo do Travesseiro. Travesseiro Karina. É o que é? É lá na fábrica. Ah, é? É. Travesseiros Karina. É o nome da fábrica. É. Ah. Vamos ver se a gente consegue patrocínio da Karina para patrocinar o podcast aqui, né? Nossa, é bom, hein? Todo dia eu vou falar, Travesseiros Karina, onde você deita e seu sono não vem. Aí ela domina, fala, onde você deita e domina, né? Deita e domina, Admila Couto. Jegão está dirigindo, mas mandou um abraço. Jegão, ao menos colocou a esposa, né? Ei, Jegão. Barreiros, velho, hein? Você conhece o Gerson do Palmeiras? Conheço demais, gente fina. Alexandre Nunes, o Piá. Piá. Fala baixo, Adão. Eu não sei o que, que é. Não, o Adão, ele... Eu já tô perdido aqui. O Adão... que é mais certo que errado aqui. O Adão, ele fala meio alto, mano. E aí, às vezes, os caras lá... Pega pesado. Ó, então ele. Antes nós fazer, a gente fazer aqui então a última aqui agora, nós tá igual aqueles programas que fica enrolando o povo. É, enrolando até. O povo tudo atrás. Vê se bate mais 200 aí online. Ah, já batemos agora. Tá não, mais. Nossa, se nós bater 500, o Paulinho vai dar 5 mil reais. Aí eu fico pobre, aí eu não consigo voltar para o Brasil. Aí a gente vai ficar aqui até o tempo. Ó, galera, então... Então vamos aqui, vamos resumir a história aqui do Paulinho para a gente depois fazer o sorteio e despedir todo mundo. Então vamos só mais uma questão aqui, Paulinho. Então assim, então a realidade sua é essa hoje, assim, né? Sim. Você está de peito aberto para... Exatamente. Para exterior. Isso. Oportunidade. Isso. É, exatamente. É isso mesmo. É. E a esposa? Você e a esposa? Tem que trazer, vai ter que vir. Tem que vir. Assim que eu organizar as coisas aqui e as coisas... E ela quer sair do Brasil também, esposa? A esposa tem que acompanhar o marido, né? Querer. Você conhece a sua esposa, né? Você acha que ela aguenta o rala daqui? Não, minha esposa é guerreira. É? Aqui não é brincadeira, não, né? Você tá vendo aí, né? É. Mas é guerreira, né? Ali é mal pra toda obra. Um beijo, meu amor. Um beijo pra você e pra Catherine aí. Mas ela é. Sem. As mulheres, eu falo assim, ao menos as que eu conheço ali, as mulheres do Nordeste, não falando das outras, né, lógico, né, mas o meu contato maior porque eu sou do Nordeste. Então, as mulheres de lá são guerreiras, né? É porque é diferente, né? É. Não é falando, por exemplo. Não, eu sabia que ele ia falar. Ela é braba, né? Mulher do Sul é braba. Não, eu sabia que ele ia falar. Mulher do Sul é tudo desse tamanho, ó. Sim. Não. É. Não tem também, né? O Sul também. Isso. É, eu conheci uma menina também na polícia, que ela era assim, era... É que eu não tenho muito contato, na verdade, né? Sim. Tem a declaração do Esteiro, né? É, a mulher brasileira, na verdade, né? Ah, a mulher brasileira, ela é... Realmente, ela é fora de série. Eu não tô achando a declaração da Darly, Marlene. Tá onde? Eu não vi aqui. Não vi aí não, Igor. A Marlene Souza está falando, olha a declaração da Darly. Tem como você repetir, Darly, a sua declaração? A gente lê aqui e vai colocar na tela. A Marlene é minha cunhada. É, então. É a Tata. Ela, acho que a sua esposa fez a declaração, mas eu não vi, a gente perdeu aqui. Eita, a primeira? Olha. É, ao vivo é o que é assim mesmo. Ó, Eduardo de Almeida, família guerreira, se juntar no Canadá é sucesso. Boa. Eu vi no braço. Paulinho, manda um abraço para o meu esposo, PC. PC. Ele está ansioso esperando. Ô, PC, um abraço para você, hein? Thiago. Ah, sim. Ah, sim. Como eu já trabalho, né? A gente. Ali na polícia, principalmente. Eu, quando eu saí de Alagoas, eu trabalhei com um caminhão em São Paulo, né? Na Karina. Lá em Alagoas, eu já dirigi um ônibus lá, né? Meu irmão tinha mandado pra lá um ônibus, eu dirigia, e eu bati nos lugares lá, o ônibus saía batendo tudo que é canto, e fui aprendendo, né? Fui aprendendo a marra lá. Então, aí eu fui
trabalhar em São Paulo, caminhão. E quando eu vi essas oportunidades aqui, né, para poder, e que aqui dá certo, então eu falei, meu, aqui é onde eu posso direcionar energia, né? Porque por conta dessa parte do Canadá, que ela abre esse espaço para você tirar a habilitação. Então eu falei, meu, é aqui que eu quero direcionar a energia. Porque, tipo, você sempre focou na legalidade. Né? Exatamente, exatamente. Isso, se fosse, viu, né? Isso, se fosse para trabalhar só pelo trabalho... Meu filho, peraí, pode falar. Se fosse só pelo trabalho... Um podcast. Eu teria até ficado nos Estados Unidos, mas... Pela legalização, aqui o Canadá, ele tem essa chance, né? Tem essa oportunidade. E vou falar, hein, meu, tem muito polícia ali, cara. Muito, muito, muito polícia bom, hein? É, né? É. Um monte de trabalho, os caras, cara, pau pra toda obra. Falar pra você, eu tenho orgulho de trabalhar com esses caras aí. De verdade. Os caras são guerreiros demais, meu. Pau pra toda obra. Eu quero ter a oportunidade de seguir aqui. E eu aconselho assim, o cara poder vir como turista e conhecer o lugar. É bom você conhecer o lugar, entendeu? Você ficar só dali e tal, não é legal. É bom você vir, conhecer, vem passear. Né? Vem ver a realidade, vem passear. Estuda inglês, que é importante demais. Tem que dar uma estudada, fica tranquilo. Estuda, né? Estuda, Tem que ser de jeito. Bacana demais. Ó, o Sandro Manuel... Esposa de PM tem que ter um diferencial para poder conviver com o Mike. A vida de polícia, a mulher tem que ser ponta firme. Se não for, é complicado. Cristiano Ribeiro, Borazo mandou você tomar cuidado com o Cruz. Sei lá o que é o Cruz. É brincadeira também. Né? Os caras jogando bola lá. Não, moço, eu tenho tanto medo da internet que eu não sei se eu tô marcando um tiroteio. Sim, mas o Borazo agora, o Cristiano, o Borazo tá com a chuteira lá que faz gol sozinho. Ele me emprestou, eu joguei a chuteira agora. Pode perguntar pra ele aí, ó. Deve estar feliz da vida que tá fazendo gol à torta e à direita. Moço, é sério mesmo? 227 pessoas. Galera, agora vem peso. Tá todo mundo aí? Ó, obrigado, Alessandro. Boa, boa, Alessandro. O Alessandro que ganhou o primeiro Pix, já deixou claro aqui, ó. Gilson, eu só vou observar o segundo Pix. Valeu, obrigado. Maria Luana Ferreira, manda um abraço para Rosildo daqui da Carina. Um abraço. Rosildo. Um abraço, né? Logo estarei no Canadá. Fabiano. Silvo. Motorista. Darlina Cimento. Papai, amo você, sua menina. Nós te amamos. Um beijo, filha. Beijo, meu amor. Esli Rodrigues. Sargento Esli. Se aí tiver delegado e deixa muita polícia, não entendi. Ok, bora, galera. Então vamos lá pro sorteio. Nós estamos com uma hora e quase 20 minutos. A gente tem que terminar essas 8 horas. Vai pro sorteio. Ó, então vamos lá. Presta atenção, hein, galera. Gregoriano, seja bem-vindo, meu parceiro, piloto de caminhão internacional. O homem faz lá Chile, Argentina, Bolívia. Teve aqui, passeando, teve aqui no podcast, inclusive. Boa. Gregoriano, tamo aí. Parceirão meu, gente da melhor qualidade. Ó, então vamos, galera, presta atenção na pergunta, hein? 238 pessoas, o que é isso? O povo gosta mais de um Pix. Você tá doido? Você vai pôr 5 mil, não vai bater 500 hoje? Você tá doido, hein? Maria. Eu tenho que voltar aí com os Pix, mediano. Por isso que os podcasts. Tirou o print já? Tá tirando o print aí do... Agora, põe aí, Drica. Põe nós dois, deixa eu printar aqui a tela. Tira o print aí do... Nessa câmera aqui, pra nós, 240 pessoas, Drica, põe aí. Pera aí, deixa eu ver o delay, deixa nós estar nós dois lá. Vamos rir. Porque não tá no meu celular, tá com delay, tá vendo? Ó, toma aqui no podcast, já deu mais de 10 segundos de delay. Por isso que não dá pra fazer, entendeu? Sim. Agora vai. Agora vamos. Agora apareceu. Sorri. Foi? Foi. 246 pessoas, bebê. Não para, não. Vamos fazer o sorteio logo. Vai, ó, sorteio. Então vamos. Galera, presta atenção, hein? É mais complicado agora, tem que ter muita atenção para não confundir, hein, com a dinâmica. Capital de um país. É a capital de um país. Vão falando e eu vou dando dica do decorrer dos minutos aqui. Capital de um país. Beleza?
Eu agradecer mais uma vez. Deixa eu agradecer de novo, né? O pessoal, né, meu? O pessoal aí tá meu, parabéns mesmo. Parabéns mesmo aí. Eu solicitei e realmente atenderam o pedido. Muito obrigado aí por estarem aí. Muito obrigado mesmo. Fiquei feliz demais aí com vocês, né? Contem comigo, senhores. Chama, bebê. Ó, São Paulo não é capital de país, viu, gente? São Paulo é capital de São Paulo mesmo, tá? São Paulo capital, né? Mas é... O Igor sabe já a resposta, sabe, né? Mas o Jorge, né? 245 pessoas online, ao vivo. Ó, estande gente, né? Por isso que não dá pelo menos 100 likes aí nesse... Mas não tá com 100 likes? Pessoal, dá like aí, meu. Na verdade, eu não sei nem onde que olha o like. Você entendeu? O povo que fala desse like, eu não sei nem onde que veio. É, então, é quando às vezes você tá no chat e às vezes você não vê onde é. Você entra, não é nem por maldade do pessoal e tal. É... Ó, tá 95 likes aqui, dá pra ver aqui, ó. Senhores, deixem um like aí. Apertem um X pra sair do chat. E aí vocês olham. Tá um X. Isso, aí sai do chat. E eu vou lá, deixa vai o like. Vai lá e deixa o like. Eu já tinha deixado o like. Deixa o like lá, é, deixem um like aí que ajuda aí na... Ó, 250 pessoas assistindo. 250. É, o meu aqui tá mostrando. Lisboa, não é. Lucas Moraes, a ganha. A ganha, não sei onde que é não, mas deve ser bem longe. Lucas Moraes? Lucas... Ele falou a ganha. A ganha, será que você existe? Bangladesh, conheço demais pela internet. Beirute, já vi muito filme falando de Beirute. Toronto, ei, Gregor, você esteve aqui no Canadá, você não falou isso não. Capital do Canadá é Ottawa, né, Drica? Ottawa, né? Ottawa, né, pra gente em português. Você não falou isso não, né, Gregor? Você não falou isso não, né, bebê? É, Andrei Melbourne. Melbourne é Austrália? Não é a capital. Qual que é a capital da Austrália? Sydney, você errou. Ô, Andrew! Rapaz! Brincadeira, Manila. Gisele Alves, Montevidéu, capital. Montevidéu, capital do Uruguai. É, moço, eu sou bom de geografia. É bom de geografia, hein? Sou bom, mas bom absurdo. A Rita tá falando que Deus abençoe, Júnior. Canberra, não sei onde que é. Opa! Não é possível, acertou. Mas, e aí que eu... Não, saiu não, né? Não é aquilo não, né? Quase que eu falei besteira. Quase. Quase que entrega aí. O Jackson, a caraca. Caraca, é porque tá difícil ou não? É. Caraca. Caraca, tá difícil. Buenos Aires. Você quer mandar? Vai mandando um abraço. Eu quero só agradecer aí, meu. Agradecer todo mundo que... Não tem como eu mandar um abraço pra todo mundo aqui. Deixa eu ver se eu consigo. Eu vou entrar no... Eu vou ver se eu consigo mandar aqui um abraço, Lender. É que tem muita gente. Carandiru? Não, Carandiru, cadê? Carandiru. Capital dos malas. Se eu for mandar aqui abraço, eu não vou conseguir mandar abraço pra todo mundo, né? Assim, individualmente, né? Mas, cara, eu tô feliz demais. E agradecer mesmo de coração aí a presença de todo mundo. Top demais. Todo mundo. Cê pode dar uma dica já, Drica? Já, né? Mais um minutinho? Francisco Maroto. Não, isso não é capital, não tem lógica, não. Francisco Maroto? Isso não, nem existe, né? Você tá de brincadeira, né, Rafael? Olha o Nicolik, Palmeiras dos Índios, olha o Nicolik. Os caras já começam a perdoar. Põe o nome direito aí pra vocês ganharem os 300 contas, rapaz. Mas você está ruim de capital, porque deve ter quantos países no mundo? Pelo menos uns 300. Os caras ficam zoando, mano. Os caras não tem limite, velho. Assunção, Paraguai, não tem limite. Os caras não tem limite, não. Armênia, não conheço. Cidade do Leste, não é. Estocolmo, também não é. Nova York, não. Nova York, gente. Nova York não é não, gente. Capital dos Estados Unidos é Washington, D.C. Ô, Thiago, Maçaricanduva. Piracicaba. Quais partes? Oita. Zona Leste. Zona Leste. Vontade de falar uma besteira, ele sabe. Pode falar. Não. Não, fala não, Alessandro, você é desgamado. Fala não. Povoado Jorge. Você tá doido, motorista. Ah, não é o botão. Vou dar a dica, hein? Presta atenção na dica. Aí mata, né, galera? Essa primeira dica é... Então a primeira dica é Caribe.
Fica nas Ilhas do Caribe, aí mata, né? Fica no Caribe. Vai pesquisando aí, é já. É a capital de um país que fica nas Ilhas Caribe. Do Caribe. Nossa, Moscou. Ô, Maciel, você agora tá, vai sair. Você tá Panamá, indo Away, Bridgeton, Bogotá, Panamá. Maldivas. Paulo César falou Maldivas. É, Bogotá, San Marino, Panamá. Não é San Marino. As Maldivas é capital? Não. Não, né? Não. É. Ô, PC, tá de brinquedo de umir, cara. Capital da... Luanda é na África. Tá, né? Ruim. Põe no Maps aí, ó. Põe no Maps não, e vão... Não, vão olhando, não. Deixa eles olhar. Deixa o bambu gemer. Avan. É, Adriano, agora, tipo, essa é uma dica. Resposta. Ah, tá. Saiu? Saiu? Aí, ó. Quem que foi? Ué, mas essa menina aqui falou esse aqui, ó. Eu vou ficar calado, mas essa aqui falou... Pra mim não saiu nada aqui. É a capital de um país, né? Não é aquilo, não, eu confundi, eu li o país agora, mas perguntou, foi a capital do país. Já saiu, tá? Já então, saiu. Então já saiu, né? Saiu, galera! Vamos ver quem que é pra procurar agora, daqui a pouco, pra gente fazer o Pix. Já saiu, viu, galera? É por causa do delay, por isso que eles ficam mandando aí. É. Dá quase 10 segundos de delay. Verdade. Entendeu? É, isso aí. É por isso que eu conto a piada e eles não riem. Não, não é porque é sem graça, não, né? É por causa do delay, né? É por causa do delay, né? É por isso que nós estamos contando piada aqui, o povo não manda os kkk lá. É, ó. Manda um kkk aí, pô. Depois, na hora que nós chegar lá em casa, eles vão entender a piada. Pô, piada boa essa. É, manda. Ah, é da hora, né? Saiu de novo, até a palavra saiu. Porto Príncipe. É, Gildásio, motoqueiro fantasma. Né? Os caras depois vão me matar aí com esse negócio aí, viu? E o pior é que vai ficar gravado, viu? Essa live aí, tá? Tá, vai ficar gravado. Depois vocês assistem pra dar risada de novo aí. Galera, você que tá aí assistindo esse podcast, você que um dia quer vir conhecer o Canadá, você que tem a pretensão de vir pra cá. As coisas vêm mudando no Canadá e o Canadá está um pouco mais exigente, vamos dizer assim. Então você, primeira coisa, se fosse para dar uma dica, Goiano, qual que é a dica hoje para você, para mim, sonhar um dia de Canadá? Inglês. Inglês. Estudo inglês, que é uma das hoje é praticamente é uma coisa que, por exemplo, hoje o pessoal da IS Recruitment, lá de Moncton, faz recrutamentos. Tudo autorizado pelo governo, certo, não tem rolo, não tem cobrança antes, não tem nada. A pessoa trai mesmo. Tá precisando do motorista. O motorista que vem do Brasil, eles trazem o cara do Brasil para cá, que tem experiência. Mas a exigência é que tem que ter nível 5 no inglês. Então, se a pessoa tiver um nível 5 e ser um cara profissional aí, com uma experiência de 2 anos, nos últimos 5 na área do caminhão, tem uma grande chance já de sair do Brasil já com visto de trabalho pela IS Recrutamento. Beleza? Então, a dica é essa. Estuda. Estuda inglês. É que é aquela coisa, né, Gilson? Não tem como, por exemplo, uma empresa contratar você e aí ela vai te ligar. Se você não sabe falar, o cara vai falar inglês, como é que você vai saber de nada, né? É um cego num tiroteio, né? Essa é a realidade, né? É. Ó, então galera, saiu então a capital então da República Dominicana, Santo Domingo. Então é no Caribe, a pergunta foi, a charada foi capital de um país, né? Então foi Santo Domingo no Caribe, capital da República Dominicana. E quem ganhou foi o Romy Anthony. Antunes. Se for o Antunes, já manda mensagem pra mim, o Antunes. Eu faço o pix pra você. O homem é bom, o homem é espetacular, o homem empolgou também.
e eu fico muito feliz. Ô, galera, então é isso. Se, não, se, se for você, Romy, você chama o Steve, o Paulino Júnior, chama ele aí no WhatsApp dele, e aí vocês já combinam com ele aí certinho, amanhã ele printa e manda, eu vou pôr lá no Instagram, eu vou fazer do Alessandro também agora, assim que eu terminar aqui o podcast, Alessandro, a gente fala direto ali. E é isso, galera, a gente vai terminando aqui, estamos com... Se não for, ô Gilson, só um momento, se não for o Antunes, né, que eu acredito que é pede para mandar mensagem para você aí também, que aí eu faço para você e você já isso, faz galera, os dois. Isso, galera, né? Se não for o vencedor, não for conhecido do Paulino, vai lá no meu Instagram, Goiano Caminhoneiro no Canadá, vai lá, manda no direct, eu olho o meu direct toda hora e respondo você e a gente já faz o Pix na hora. É, eu mando lá no Aqui no Planejados também, pode mandar no meu que eu vou olhar e vou responder também. Tá? E aí amanhã a gente já vai colocar lá no meu Stories, lá no Instagram, lá do Goiano Caminhoneiro, a gente coloca lá. Beleza? Quero agradecer de novo, viu, João? Obrigado por ter vindo aqui, viu? Daqui a pouco, galera, João tá visitando nós aqui, tá no estúdio. Agradecer de novo, viu, Adriana? Adriana atrasou, nunca atrasou, hoje ela atrasou. Não, não tem problema, não. Entendeu? E obrigado mesmo. E agradecer você mesmo, especial, viu, cara? Deus abençoe. Muito obrigado. Essa caminhada aí. E você fez um negócio acontecer hoje mesmo aí. Fica à vontade aí que você quiser terminar. Não, eu só quero agradecer aí mais uma vez para todos, né? Que realmente atenderam o pedido. Eu fiz um... Chamei muita gente, mas eu tenho certeza que a divulgação que essas pessoas fizeram aí para mim, né, chamando, convidando, para a gente fazer esse podcast aí, para ter esse sucesso aí, foi muito grande. Então, só agradecer mesmo aí, contem comigo, tá? Mandar mais uma vez aí um abraço para minha esposa, um beijo para minha filha, toda a minha família, né, e todos os meus amigos aí. Quem esteve presente, quem não esteve também. Paulino, abraço para Yasmin e Pietro. Yasmin e Pietro, minha sobrinha e o filhinho dela. Vai tocar o celular dele. Ah, é o Antunes mesmo, então. O Anderson Leite Cavalcante que tá falando. Ah, o Leite. esse fela. Ele tá ligando? Aí é o Leite, né? Vamos atender ele ao vivo agora? Mas quem é que tá? É o Antunes? Não, é o Leite. Não, o Leite não ganhou nada não, pô. O Leite. Tá querendo tomar o dinheiro dos outros, Leite? O Leite, Selva, é nóis, Steve. Que é AP. Não sei o que é isso, não, mas eu falei besteira aqui. Na escuta. Na escuta. Sucesso, Paulino. Boa. Tem um aqui que tá falando o nome de cidade até agora, que é o Rafael. É o Maciel, será? É o Jax Araújo tá falando o nome do país até agora. Ele vai ligar pra você amanhã, vai ficar falando no pé do ouvido. Tem que fazer outro Pix pelo primeiro Pix, porque o nome do filme era Falcão. Hã? Não entendi, a menina tá revogando, a Gisele já tem... Tem que colocar o VAR, não entendi nada. Tem que fazer o nome, o nome do filme. Qual era o nome do filme? É Rock Balboa, não é? Não, você tá confundindo. Falcão é do caminhão. Rock Balboa é o rock lutador. É. Falcão é o do que teve um filme só. É. Que é do caminhão vermelhão, que ele ganha lá, com o filho dele revolta. Moça, aqui é Silvestre Stallone, o que é Gilson Stallone. Cultura. É, Stallone. Stallone. É Stallone. Stallone. Não tem nada a ver, não. Não. Foi certinho. Foi dica, não, tá? O que aconteceu foi isso mesmo. Foi um filme e ele acertou Rock Balboa. Rock Balboa. Aí teve o Rock Balboa 1, 2, o 3 e o 4. Falcão foi outro filme. E a pergunta do filme tá aqui, ó. Tá vendo aqui, ó. Printa aí na tela, Igor. Falcão. Rock Balboa. Tá aqui, ó, Rock Balboa. Não precisou nem bater na mesa, ele já tremeu tudo aqui, viu? O PC. Ó, galera, é a mulher do PC que tá falando aí, né? Pode ficar tudo. Mas foi tudo certinho, é tudo certinho, aqui, tudo certinho. A gente leva bem a sério aqui esse sorteio. Se não for, já saiu limado daqui, entendeu? Aqui é um negócio. Não, mas já vem fazendo esse sorteio já tem mais de ano. É tudo sério, é tudo sério. Sempre tem esse probleminha que eu avisei antes, que é a questão do delay. Né? Mas é tudo sério aqui. Então é isso aí, galera. Ó, quero agradecer a todo mundo que participou aí. Estamos ainda com 164 pessoas. Que Deus abençoe a vida de todo mundo que participou aí. Quero agradecer mesmo, de verdade, de coração, todos os Steve que estão aqui, policial, que é uma profissão que eu respeito.
Esses dias eu entrevistei um ex-policial do Choque, que hoje é policial aqui no Canadá, que é o Lucas. Hoje eu tenho o prazer de entrevistar o Paulino, policial ainda de São Paulo, que está aqui hoje conhecendo o Canadá. Então eu quero agradecer toda essa classe aí, todo mundo que não é policial também. Agradecer a todo mundo, que Deus abençoe todo mundo. Seu coração, que seu sonho aí, que você corre atrás, se a sua vontade é vir conhecer o Canadá, vem, conhece, a gente vai estar aqui, toma um café, conversa, né? Aqui é correria, um pouco diferente do Brasil, mas a gente está aqui sempre aí para dar essas dicas aqui na internet e apoiar aí quem tiver um desejo de um dia vir aqui, né? De uma forma ou de outra, sendo com dicas ou com uma mentoria aí, a gente também sempre está nessa lida aí. Beleza, Paulinho? Beleza. Dei o primeiro passo, né? Tudo que você tiver vontade, direcione energia e siga, né? Direcione energia. Eu faço isso. Todos os lugares que eu direcionei energia, eu consegui chegar onde eu queria. Porque eu direcionei energia de verdade, né? Não fico... Será que vou? Será que não vou? Não, eu vou e pronto, né? Eu até falo pra minha esposa isso aí, que... pode me chamar do que quiser, mas de acomodado não. Acomodado não. Não pode, né? Acomodado não. Quem trabalha comigo também sabe. Eu acho que não pode ser. Não pode ser na loucura. Não pode ser, lógico. Pode ficar estagnado. Exatamente. Você tem que pensar, né? Você tem que ter algo em mente. Não dá pra você sair também, eu vou sair atirando pra tudo que é lá, das cegas. Não, né? Não vai dar certo, né? Tem que ter um planejamento, tem que ter um planejamento financeiro, né? Tem que ter, se vai vir para um país que fala inglês, tem que aprender a falar inglês. Eu falo Hollywood e pronto. Let's go. Vambora, good night. That's it for today, guys. Então é isso aí, galera. É nós, tamo junto. Fala comigo, bebê. Chama. Oi, tá bom?